Jeremías no chique. Casi. No chique. No, Jeremías. No es conmigo. ¿Ah? É comigo, Jeremias. Você tá fazendo. Não, aí é liso, aí você não pode. Aqui. Isso aqui. Rápido. Pronto? Ele não te quer não, filho. Ele não quer, ele tá correndo do cê. Ah, tá fugindo. Ela. Ele vai ficar aqui comigo. Ai, meu braço. Ai. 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 Ai, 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 ai. A unha dele é boa demais.